Olá pessoal, estou de volta às caminhadas. É verdade, estou de volta às caminhadas. E esta, hein? Pensavam que eu quis isto e não. Enganaram-se. Eu vou fazer o percurso pintado, torre, samassa, ganados, bolas, pintado, não, torre, bolas, depois é a torre, assim aqui, e então sim, pintado. Já fiz isto uma vez, mas à noite vou fazer outra vez. Mas muito mais cedo. Muito mais cedo.
Agora estou aqui na estrada que vai de água todo ano às Olas. Não sei qual é o nome desta estrada, não me lembro. Mas colocarei depois mais tarde. Até já. A lagoa era ali, ficou tapada pelos eucaliptos. Está tapada pelos eucaliptos. Mas é ali embaixo. É ali. Eu hoje não estou a ler grande coisa para isto, não. Mas enfim, não estou a ler grande coisa para estas caminhadas. Tem muita perna, as costas. Holy crap! Holy crap!
Agora já chega, vou filmar lá mais à frente. Talvez. Limpadinha, muito boa, limpadinha, cada monstro. Parece-me ser uma antiga lutuca que isto foi. Agora já parcialmente destruído, sei lá. Mas é o que parece. O que é que vocês acham? Não sei se consegue ver. Ali um dos nossos armazéns. E a gente vive ali.
Regarde. Allez. Ora boas, este é o meu segundo local descalço, esta caminhada. Aqui nas olas. Vai ser aqui sentado.